Aí pessoal, tudo bom? Bom, esse carro aqui chegou, o Honda City, chegou na oficina com barulho de suspensão, batendo, alguma coisa assim. Mas aqui não tem nada, tá tudo certo aqui. Buchamento, tá tudo ok, né? Então ela reclama de barulho. E o único barulho que tava batendo aqui é esse aqui, ó. Devido isso aqui tá solto, né? Então isso aqui faz uns barulhos, dá a impressão que tem alguma coisa solta aqui, mas não é. Essa capinha aqui que tá com problema. Tem que trocar, né? Trocar esse batentezinho aí. Trocar esse batente. Mas ainda não tá ainda crítico ainda não. A suspensão tá boa. O amortecedor tá bom ainda, não tá vazando óleo nem nada. Então, deve ser essa capinha aqui que tá fazendo barulho. Mas demais, pivô, bandeja, tá tudo em ordem. Aqui tá tudo em ordem. E o que tem que fazer aqui é a troca de pastilha. A pastilha aqui já tá no limite. Aqui do outro lado também. A pastilha aqui tá no limite também. Então eu vou fazer a troca de pastilha. Aqui também tá mais firme do que o outro, né? Mas agora no momento seria inviável tirar isso aqui só para trocar esses plásticos aí. Não tem sinal de vazamento de óleo nem nada. A suspensão tá boa. A bieleta aqui também não tem folga. O guarda-pó dele aqui tá um pouquinho estourado, mas ele aguenta ainda um bom tempo aí para trocar. Não há necessidade de trocar. Bom, então o serviço aqui vai ser rápido aqui, simples. Esse é um servicinho tranquilo. O braço da direção não tá com folga nem nada. Então é isso aí. Vamos executar o serviço.